Então, como você escreve código? Bem, eu dei uma espécie de resposta para um problema. Como você imprime Hello World na tela? Então, o que eu faço com esse código? Bem, temos o hábito de escrever coisas como documentos no Microsoft Word ou no Google. E sim, eu poderia abrir o Word ou o Google Docs ou o Pages ou algo parecido e apenas transcrever literalmente caractere por caractere. Salvar, abrir. Mas o problema, vimos na semana passada, é que os computadores só entendem ou falam que outra língua, por assim dizer. Sim, binários, zeros e uns. E isso, obviamente, não são zeros e uns. Portanto, não importa se eu o coloquei em um documento do Word, no Google Docs, no arquivo do Pages ou similar. O computador não vai entendê-lo até que, de alguma forma, o traduza para zeros e uns. E honestamente, nenhuma dessas ferramentas que eu citei são realmente apropriadas para a programação. Por quê? Bem, eles vêm com recursos como negrito e itálico e recursos estéticos que não têm impacto funcional sobre o que você está tentando fazer com o seu código. Eles não têm a capacidade, ao que parece, de converter esse código em zeros e uns. Mas as ferramentas que têm esse recurso podem ser chamadas de ambientes de desenvolvimento integrado, ou IDEs, ou, mais simplesmente, editores de texto. Um editor de texto é uma ferramenta que um programador usa talvez todos os dias para escrever seu código. E é um programa simples. Aqui, por exemplo, muito popular, chamado Visual Studio Code, ou VS Code. E no topo aqui, você vê que eu realmente criei com antecedência antes da aula um arquivo vazio muito simples chamado hello.c. Por quê? Bem, .c indica, por convenção, que este será um arquivo no qual há um código C, não é .docx, o que significaria que este arquivo é um documento do Microsoft Word, ou .pages é um arquivo do Pages. Isso é .c, que significa que neste arquivo haverá texto na linguagem chamada C. Este número 1 aqui é apenas um número de linha automático que vai me ajudar a manter o controle de quão longo ou curto é este programa. E o cursor está apenas piscando lá, esperando que eu comece a digitar algum código. Bem, vamos digitar exatamente o mesmo código. Para mim, lembro de cabeça. Vou incluir algo chamado standard.io. Mais tarde veremos sobre isso. Eu vou magicamente digitar int main void, o que quer que isso signifique. Mais tarde veremos sobre isso. Uma dessas chaves e depois uma ao contrário. Fecha. Em seguida vou pressionar tab para recuar alguns espaços. E então vou digitar não print, mas printf. Então, hello world, barra invertida n, fechar aspas, fechar parênteses, ponto e vírgula. E atrevo-me a dizer que este foi essencialmente o primeiro programa que escrevi há cerca de 25 anos. Eu escrevi para dizer Hello CS50. Agora ele apenas diz o mais canônico, convencional, Hello World. Mas é isso. Esse é o meu primeiro programa. E tudo o que eu preciso fazer agora é talvez apertar Command S ou Ctrl S para salvar o arquivo. E aí está, eu sou um programador. O problema, porém, é que, ok, como faço para executar isso? Como no seu Mac ou PC, como você executa um programa? Bem, geralmente a gente clica duas vezes em um ícone. No telefone você toca em um ícone. Neste ambiente que estamos usando e que muitos programadores, ouso dizer que a maioria dos programadores usam, você não tem imediatamente um ícone bonito e agradável para clicar duas vezes. Isso é muito fácil de usar, mas não é muito necessário. Especialmente quando você fica mais confortável com a programação, você vai querer digitar comandos porque é apenas mais rápido do que apontar e clicar em um mouse. E você vai querer automatizar as coisas, o que é muito mais fácil se for tudo baseado em comando de texto, ao contrário de movimentos físicos, por exemplo, com o mouse.